Ok, o jogo mais maluco de futebol que você vai ver na sua vida. É a mistura de parkour com futebol. O nome do jogo é No Flare Play. A gente vai jogar agora pra ver qual é. Será que é melhor que o FC 24? Será que é melhor que o eFootball? Vamos descobrir agora. Então a gente vai começar agora aqui já, ó, indo pro jogo. Dá pra você jogar online, dá pra você jogar aqui também offline, acredito eu. E vamos começar aqui pra ver qual é. Agora aqui o nosso patrocinador, mas lembrando, é para maiores de 18 anos. Vem comigo. Rapaziada, a gente vai aqui jogar o Crash, o jogo famoso aqui da plataforma. Basicamente tem que parar antes do gráfico quebrar. Essa rodada eu não tava participando. Eu tenho aqui 3 mil praticamente. Vamos botar aqui 840 e vamos começar o jogo. Basicamente você tem que parar antes do gráfico quebrar para você ganhar. E aí ele vai subindo e vai aumentando o multiplicador. No caso ele quebrou e eu não tinha tirado, eu perdi. Por isso que eu falo sempre muita responsabilidade. Lembrando que o foco aqui da plataforma é só o entretenimento. Nada mais do que isso. Vamos lá, hein? A gente tem que conseguir uma bela recuperação agora. Se quebra a barreira de 2x, eu já fico feliz. Aí eu começo a sonhar pra barreira do 3x. Ó, foi. Quebrou a barreira de 2x. Vambora, vambora, vambora. Será que vem o 3x pra gente aí? Já veio o 3x. Será que a gente deixa mais um pouquinho? Resolvi tirar. Tá, ganhei 3.536 e o meu total acabou 4.857. Tô satisfeito, o gráfico continuou, mas já tô feliz. Lembrando que a plataforma aceita depósito de apenas R$1. E também você consegue fazer depósito e sacar via Pix, ficando mais rápido e seguro e simples pra todo mundo. E rapaziada, se você usar o meu cupom LUK, no link que tá na descrição, você ganha um bônus de boas-vindas de até R$1.000 ou 40 rodadas grátis nos jogos originais aqui da plataforma. Lembrando que é para novos usuários. Ah, Lucas, mas parece que é só parkour. Não, olha ali a bola ali, velho. Tá vendo? Uma bola de futebol. Agora o que a gente tem que fazer, a gente vai descobrir. A gente vai levando a bola, ó. Fala se não tem uma... um controle... Como é? Não, peraí. Volta lá, filha. Volta lá. Como é que segura a bola? Peraí, peraí. Ah, descobri como chuta. Como é que... Meu Deus do céu. O Messi careca não tá tendo um dia fácil aqui, não. Ai. Calma, calma. Mano, não dá pra levar a bola. Tô me irritando. Será que eu posso esquecer a bola e só fazer o parkour? Calma. Boa, fala dela agora. Fala dela. Como é que a gente vai mandar aquela bola ali, filho? A gente tem que chutar a bola lá, tá vendo? Tá. Pera aí, aqui chuta a bola. Beleza. Calma, volta aqui. Calma aí, ô Messi careca, me ajuda. Me ajuda aqui, calma. Cara, que difícil. Já vai me dando nervoso. Tá vendo lá, ó. A gente tem que acertar naquele alvo lá, velho. Mas é difícil... Ah, aqui agarra. Mas por que que eu agarraria? Oh! Tá. Acho que eu descobri como dar um chutaço. O parkour é direitinho, vocês viram? Tem que acertar a bola aqui dentro. Beleza. Tamo chutando bem. Já tamo dando um chute aí, a lá, Cristiano Ronaldo. Ô, louco. Cara, vai ser impossível acertar lá, mano. Chutei a parede. Não sei como ela não quebrou o pé agora. A parede de novo. Eu vou tentar... Pera aí. Vamos tentar... Meu Deus, que caos. Chuta a parede, chuta. Vamos, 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 vamos seguir pra ver. Eu sou obrigado, eu sou... fica uma setinha. Pera aí, vamos ver o que acontece. Vamos fazer o parkour aqui. Em cima do carro, sobe, criaturinha. Sobe. Não chuta o carro não, pô. Chuta o carro não, calma. Mano, é impossível jogar isso aqui. Oh, virou super poderosa agora, do nada. Ô, louco, a gente adquiriu habilidades especiais. Mano, pera aí, agora que eu vi, ó. Eu posso escolher aqui os poderes. Então aqui é super força. Ou fogo. Chuta o vento, vai. O problema é que, mano, eu sou obrigado a levar a bola, tá? Eu sou obrigado a levar a bola. Mas como? Eu vou chutar ali em cima. Com esse controle horroroso, calma. Fala dela, se não é o Messi careca, vamos. Chutou a parede, dividiu com a parede. Agora, pera lá, vamos ver aqui os poderes. Usei mais alguma coisa. É do Alves. Ah, faz curva. Ô, louco. Finesse shot aqui, ó. Pô, mas nem a EA botou uma habilidade dessa tão boa. Tô preso. Que isso? Goleiro! É. O cara tá fazendo parkour do nada, ó. Carrinho. Eu pensei que era jogando igual goleiro. Ah, ela também. Mano, ela faz tudo. Seria bom... Ah, dá pra empurrar pra jogar online isso, né? Com certeza. Não, peraí, criatura. Não, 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 não. A gente quer chutar. Vamos chutar a bola.
acho que já deu pra ter uma ideia de como funciona o jogo, né, velho? Deu pra ver que a gameplay é maravilhosa e a gente tem gráficos aqui melhores que o UFC e o eFootball, né? Não, melhor que o eFootball é sim. Não é? Peraí. Vamos usar a habilidade especial aqui também de choquezinho de novo. Isso. Volta lá. Aqui é corre. Oxi. Ela vai machucar o pé, mano. Beleza. Olha lá. A gente conseguiu tirar a bola daquele canto, pelo menos, né? Dale. Nossa senhora. Bom, já deu pra ver que a nossa jogadora aqui é muito habilidosa, né? Realmente tem um controle de bola diferenciado. Se ela fosse uma cartinha no UFC, provavelmente teria um 99 de classificação geral, né? Se fosse no eFootball, já teria o seu 105 de classificação geral. Seria impossível conseguir essa carta também nesses jogos, porque, mano, não preciso falar nada. Vocês estão vendo o quão é maravilhoso isso aqui, tá? Bom, tutorial feito com sucesso. Vamos pro jogo. Tá, a gente tá jogando offline mesmo, tá? Mas aqui já é um jogo mesmo agora, ó. Futsalzinho. Vai fazer o gol? Por que não fez o gol? Ih, vai ser 1-0 pra gente. Toma. Os Reds saem na frente. Fala deles. Fala da minha Messi careca aqui. 1-0. Tem comemoração, tá? Vou tentar chegar chutando, mano. Ou vou dar um carrinho. Vamos ver. Toma. Não. Segura. Calma. Boa. Opa. Tô como agarrar. Faz o gol. Agarrei. Oxe, tá dando soco também. Não. Sai, menina. É futebol. Não é UFC, não. Aí. Vai, faz o gol. Por que eu tô correndo pro lado? Faz o gol. Reds, gol. É mais um desse time impressionante. Que tem uma qualidade impressionante. De novo. Porque é um time surreal. Mas, cara, não, eu só vou embora depois que fizer meu gol aqui, tá? Passa em mim. Quero fazer meu gol. Toma! Que coisa horrorosa, velho. Fez um gol se jogando como se fosse uma goleira. Esse jogo não dá. Meu Deus do céu. Cara, mas jogar com amigos deve ser bem divertido, tá? O Red tá ganhando. O Blue não fez gol por enquanto. Calma que aqui tem... Toma. Ah, não. Não. Tá vendo? Fui tentar chutar. Era mais fácil ter dado um carrinho e acabado com a jogada. A bola vai sair comigo. Oh! Quase um golaço. Oh! Mano, é muito difícil jogar no controle isso aqui, cara. Acho que no mouse deve ser melhor. Tabelinha com a parede. Chutei o ar. Tá valendo tudo. Chutei aqui. Pega ela. Pega ela. Não. Boa! Quebrei uns três colegas. Vai, vambora. Ai, driblou. Tá lá. Pra que jogar rumo se a gente tem esse jogo maravilhoso? Todo mundo dançando aqui, ó. Virou pancadaria, maluco. Sai fora, mano. Que isso? Do nada. Os caras não sabem perder. Do nada fechou o tempo. Só que a gente só apanhou, pô. 4-1, hein. Ah, vou dar ali. Eu sou vingativo. Toma, já dei na canela de uma. Cara, já veio pro fight, vocês viram, né? Sai. Vem aqui, é tu mesmo. A gente não quer jogar mais bola, não. Vai, pega aí. Careca, pega ele ali. Aqui, ó. Dale. Vai apanhar, pô. Vem, ô grandão. Não quer apanhar, não? Quer dizer, não quer, não era o valendo. Ah, fez gol? Calma. Meu foco é derrubar aquele grandão ali agora, pô. Não esqueci dele, não, tá? Vou jurar aquele cara lá, velho. Dale. Pega ele. Não deixa ele fazer. Isso! Dá ali. Bate nele. Não. Vambora. Derrubei ele. Isso! Otário. Vai. Ah, meu pai. Calma. Boa. Que isso? Derruba todo mundo. Não. O cara veio pra briga. Juntei. Ai, não deixa. Fechou o tempo aqui. Fechou o tempo ali. Boa, quebrou uma perna. Nossa, tamo. Sai fora. Vamos bater todo mundo, chuta.
Chuta, isso, chuta a perna, chuta, sai. Vai, faz o gol, amiga. Vai, vai, vamos acabar com eles. Eu vou derrubar aquele cara lá. Eu vou derrubar, eu tô com raiva, eu tô nervoso. Vem cá, otáriozão. Faz o gol agora, né? Derruba ele de novo, trouxa. Chuta aí no chão também. Dale. Não. Chuta. Chuta. Não. Isso, defendendo. Vem, vem. Vem, ô. Fechou o tempo aqui. Vai. Sai. Derrubamos. Cara, a bola tá presa. Isso, conseguimos tirar a bola dali. Meu Deus do céu. Estamos jogando puro e mais bonito futebol já visto na humanidade, cara. Aí. Dale. Futebol é só um detalhe. O negócio aqui... Eu tava chutando a nossa amiga, mano. Ah, não. Não! Viagem da goleira! E agora? Vai ficar como? 4x4 ou 4x3 ainda? 4x3, estamos na frente. A bola sai com eles. Devia ser com a gente, né? Aí, errei o carrinho, cara. Errei não. Não! Ai, ai, ai. Caramba, a gente entrou na pilha deles. Fomos pra briga e os caras começaram a jogar. Eles não estão mais batendo. Vai. Faz o gol. Errei o chute. Caramba, mano. Tira daí. Quase derrubei a minha parça. Ah. Calma, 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 goleira. Goleira, salva a gente. Boa. Tirei dali. Tira. Boa. Fala da Messi careca. Olha o passe. Ninguém ali. Vai. Vai. Não, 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 não. Isso. Ai, gol contra, caramba, velho. A gente tá vendo, talvez, uma virada histórica. Cara, que é isso? Eles viram o jogo. Falta só 40 segundos. Passa, passa em mim. Ah, não, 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 não. A minha goleira tá de sacanagem. Ela tá de sacanagem, gente. Ela tá de sacanagem. Ela esqueceu de jogar futebol. Fala dela! Fala do Messi careca! Que golaço! A gente tem 30 segundos pra empatar o jogo. Ah, a bola sai com eles, cara. Que droga. Boa. Vai. Isso! Empatamos! Bate neles. Chuta, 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 chuta. Chuta todo mundo no chão. Ah, eu queria sair chutando essa bola, velho. 20 segundos e tudo igual, hein? Vamos ver o que eles vão fazer. Vou ficar aqui atrás. Agora eu tô de goleiro. Olha lá. Olha a virada de novo. Essa bola tá meio estranha. Agora, agora, agora. Quase. Oh. Ai, não. Não, não. Olha a bobeira que eu fiz. Messi careca entregou tudo. Entregou tudo. Cara, a bola sai com ele sempre? Que isso, pô? Acabou o jogo. Infelizmente não deu pra gente. Tentamos o nosso melhor. Mas, cara, a gente teve um gol. Fizemos mais pontos que os nossos amigos. Eu não sei o motivo. A gente foi o jogador que fez mais ponto. Não faço ideia por quê. Agora que eu vi que dá pra mudar aqui também, ó. Dá pra mudar tudo, pô. Que doideira, cara. Que jogo maluco. Imagina jogar com uns amigos aqui. Deve ser bem legal, rapaziada. É melhor que o UFC e o eFootball? Com certeza. Vejo vocês no próximo vídeo.